Boa tarde. Os grupos econômicos Umarama, Ramasa, TRB, Demarco, Alma Milazzo, Navesa, Raviera, Repecom e Automega, e a Mage, administradora de consórcios, que administra os interesses desses importantes grupos empresariais nas vendas de seus produtos, veículos das principais marcas nacionais e importadas, através do nosso sistema de aquisição de bens, do sistema de aquisição de bens da Mage, agradece o prestígio daqueles que nos acompanham, que acompanham este evento, pelo nosso site www.consorciomage.com.br e também pelas redes sociais. Meu nome é José Bittencourt. Cabe a mim, mais uma vez, a honra, o prazer de apresentar esse evento e que se concentre em uma assembleia muito especial. A 18ª Assembleia do Grupo 631, exclusivo dessas empresas que há pouco falamos aqui, enumeramos aqui, e, ao mesmo tempo, a 3ª Mega Assembleia de uma série de 4 eventos especiais exclusivos, mais uma vez, da Umarama, Enzo, Ramasa, TRB, Demarco, Alma Milazzo, Navesa, Javier, Repecon e Automega. São os grandes grupos empresariais que estão associados a esse nosso processo de venda através do planejamento, que promove o planejamento, a poupança, para se obter um produto, um carro, um veículo, de uma forma especial, de uma forma mais econômica, na verdade. Com créditos que atendem às marcas dos veículos comercializados por esses grandes grupos, essas grandes empresas. E o Grupo 631 ele foi construído para abrigar no máximo 880 participantes. Ele se destaca pelo volume de contemplações no espaço curto de tempo, que é uma das características, das nossas especialidades, né? Montar grupos de consórcio com um grande volume de contemplações, que é o que interessa especialmente ao nosso consorciado. Essa assembleia está sendo realizada na sede da Mage, administradora de consórcios, a rua João Ramalho, número 30, Vila Nova, na cidade de Itu, interior do estado de São Paulo. A quem nos prestigia e acompanha pelo nosso site www.consorciomage.com.br, nosso muito obrigado e sejam bem-vindos ao nosso mundo, ao mundo do consórcio Mage. Antes de irmos para a assembleia, que contempla hoje 40 consorciados, uma contemplação através do sorteio e 39 pelo lance livre, um recadinho para você que está online prestigiando este evento e interessado no nosso sistema de consórcio, mas ainda não está com a gente, ainda não aderiu a um dos nossos grupos. Não perca as oportunidades oferecidas pelo Grupo 631, que ainda tem oportunidades de negócio, que é objeto deste evento, objeto dessa assembleia, ainda com vagas, disse há pouco, com algumas vagas, e é exclusivo, mais uma vez, da Umarama, grandes grupos empresariais. Umarama, Ramasa, TRB, Demarco, Alma Milazzo, Navesa, Raviera, Repecon e Automega. Grandes empresas que estão espalhadas aí por todo o Brasil. Procure uma das unidades de negócios dessas empresas, porque nesses pontos de negócios, nessas lojas, você encontrará um especialista em consórcio para mais detalhes sobre as diferenças e vantagens que este grupo 631 lhe oferece. Você vai se surpreender. Além do grupo 631, nós temos um novo grupo, o grupo 633, há pouco tempo inaugurado, e que também oferece oportunidades especiais de negócio. Grupo 631 realiza mais um evento especial. Grupo 633, um grupo mais novo, mais recente, também um prazo um pouquinho mais longo, e os dois, na verdade, oferecem um valor de investimento bastante interessante que certamente cabe no seu orçamento. Você pode se conectar a nós direcionando a câmera do seu celular para o QR Code que aparece aí embaixo, baixo a sua telinha. Se preferir, você pode entrar em contato com a nossa central de vendas através dos nossos canais de comunicação 0800, vai falar com o nosso time. Somos em 12 nessa área e que vai lhe ajudar nos primeiros passos, na sua introdução dentro do nosso sistema de consórcio. Fale com o nosso time, 0800 042 0017. Repetindo, também está aí no rodapé da tela, 0800 042 0017. WhatsApp 11 981 12 1488. E-mail, relacionamento@admconsorcio.com.br. Repetindo para dar tempo de você anotar. relacionamento@admconsorcio.com.br.
Se você entrar em contato conosco, nós agendaremos uma visita para você. Nós enviaremos um dos nossos especialistas em consórcio, que atende todas essas redes de concessionárias que falamos há pouco, para ajudá-lo a encontrar o melhor caminho, a melhor necessidade, fazer uma ampla exposição dos nossos produtos para atender essa necessidade, o sonho de um carro novo, mais um carro na garagem, segundo carro, terceiro carro, e vai por aí fora, através do investimento, da poupança, do investimento, que são pilares do sistema de consórcio. Posição do Grupo 631 para esta Assembleia, 18ª Assembleia, repetindo, 18ª Assembleia, número máximo de participantes, 880. Nós temos 658 consorciados inscritos no grupo, participando já do grupo. Nós temos, portanto, algumas vagas, aí, um pouco mais de 200 negócios, 200 veículos que a gente ainda pode negociar nesse grupo tão especial como ele é. Participarão da Assembleia de hoje 417 consorciados. São aqueles aptos a participar da Assembleia. E o que significa apto na linguagem de consórcio? É aquele consorciado ainda não contemplado em dia com os seus investimentos. 417 vão participar da Assembleia de hoje. Naturalmente, as cotas não negociadas também não participam deste evento, desta Assembleia, 18ª, terceiro mega Assembleia do Grupo 631. Começaremos pelo sorteio, e quem vai nos ajudar a identificar a cota contemplada pelo sorteio é a Michelle, que está aqui do nosso lado, emprestando um pouquinho das nossas colaboradoras, uma das 235 colaboradores dessa nossa empresa, da área administrativa, e que está aqui nos ajudando com a sua simpatia, o seu sorriso, para identificar a cota contemplada pelo sorteio, que é sempre por ano nós começamos as atividades, os movimentos dos nossos grupos de consórcios nas suas assembleias. Pessoal, atrás da câmera, a Rose do meu lado aqui, a Michelle, que é responsável pelo evento, da área de apoio, sempre organizando os eventos. A Emanuela e a Bruna, que vão operar o sistema, identificando as cotas contempladas, registrando em uma ata, que fica à disposição do nosso consorciado. E o Matheus, da Tecnologia da Informação, para qualquer eventualidade. Pessoal da Paralelo Multimédia, Juca, o Gabriel, o Junqueira e o Jean, que estão gerando essas imagens a partir desse nosso ambiente aqui, levando essas imagens com muita alegria, naturalmente, que envolve todos nós aqui quando a gente realiza uma assembleia. Nós estamos com isso, nós estamos, além das contemplações, nós estamos dando resposta aos nossos consorciados que confiaram em nós, seus valores e interesses. E a nossa obrigação é conduzir e administrar muito bem esses valores e interesses. Em todas as etapas de um consorciado dentro dos nossos grupos de consórcio. Toda a trajetória dele, nós temos que estar juntos. Perfeito? Combinado? É por aí. Bom, vamos lá. Primeira contemplação, sorteio. Logo em seguida, nós estaremos contemplando 39 consorciados através do lance livre. 131 ofertas para 39 contemplações. Confere, Emanuela, é isso, né? Bruno, por aí, né? 139. Então, isso significa que em torno de 30%, exatamente, 30% dos lances oferecidos para esta Assembleia serão contemplados. Pode fazer a conta, 30% exatamente. Vamos embora? Ou alguma coisa muito parecida. Beleza? Vamos embora, então? Perfeito? Identificando a cota contemplada pelo sorteio, 18ª Assembleia do Grupo 631, terceiro mega evento deste grupo. Bora. Nas mãos da Michelle, a cota de número 206 é a cota contemplada pelo sorteio. Vamos abrir. Foi negociado este veículo, ou essa cota, que representa um veículo na Demarco de Blumenau, lá no estado de Santa Catarina. Demarco Blumenau é quem negociou essa cota, que vai se transformar, o investimento que o nosso consorciado fez até agora vai se transformar num veículo comercializado pela Demarco. E a gente, aqui de longe, né, nós cumprimentamos e abraçamos o Julian Vermut, deve ser essa a pronúncia, se não for, Julian, vale da mesma forma, tá? Abraço forte pela sua contemplação. Contemplado nesta Assembleia, 18º Movimento, Assembleia, evento do Grupo 631. Julian, parabéns pela sua contemplação.
Vamos então iniciar nossa jornada publicando, registrando na tela, nossa tela aqui, e os mais vão aí para fora, né? Das 39 contemplações pelo lance livre. Começando do maior lance oferecido dentre as 131 ofertas, e nós vamos então numa escala do maior até o menor, até o 39º lance oferecido e registrado pelo nosso sistema, numa escala do primeiro para baixo. Borel, 39 lances a partir de agora. Vamos cansar de falar aqui, mas vai ser com prazer que a gente anuncia que a cota 0208 com 57,2300% de Marco de Blumenau, Santa Catarina, consorciada acaba de ser contemplado. Cota 0130 com 55,9900. Alma Milazzo, PSA, de São Carlos, interior do estado de São Paulo, a minha terra. Cota 0023 com 55,9900. Alma Milazzo, novamente lá de São Carlos. Próxima contemplação, cota 0101, 0101 com 55,7142. Eu quero repetir a cota 023, 55,9900, Alma Milazzo, lá de São Carlos. Cota agora, cota 0101, cota 101, 55,7142%. Umarama Volkswagen de Catalão, no estado de Goiás. Cota número 0308, 55,3700% de Marco Renault, lá de São Miguel do Oeste, oeste do estado de Santa Catarina. Próxima contemplação, cota 0251, 55%, Umarama Fiat de Parauapebas, no estado do Pará. Cota número 0526, 0526, 53,300%, Umarama Toyota de Balsas, Maranhão. Cota 0552, com 53,3000%, Umarama Toyota de Balsas, Maranhão. Cota número 0359, 52,0200%, TRB Toyota de Brusque, Santa Catarina. Cota 0097, 51,5135%, Umarama Fiat de Parauapebas, no estado do Pará. Cota 0468, 51,0300%, Alma Milazzo, São Carlos, interior do estado de São Paulo. Cota 0753, 51%, Umuarama Toyota, Imperatriz, Maranhão. Cota 0754, 51%, Umuarama Toyota, Imperatriz, Maranhão. Cota 0760, 51%, Umuarama Toyota, Imperatriz, Maranhão. Cota 0761, 51%, Umuarama Toyota, Imperatriz, Maranhão. Nós estamos no processo de anúncio das cotas contempladas pelo lance livre, 131 ofertas para 39 contemplações. Cota 0087, 50,7454%, Umuarama Toyota, Rio Verde, Goiás. Cota 0775, 50,5100%, Alma Milazzo Fiat, Jaú, São Paulo. Cota 0007, 50,0100%, Enzo Fiat de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Cota 0573, 50,0010%, Umuarama Fiat de Araguaína, no Tocantins. Cota 0724, 50,0010%, Enzo Jeep, Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Cota 0804, 50,0010%, Enzo Jeep de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Cota 0814, 50,0010%, Enzo Jeep de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Cota 0824, 50,0010%, Enzo Jeep Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Cota 0031, 0031, 50,0009%, Enzo Jeep Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Cota 0030, 50,0009%, Enzo
Jeep de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Cota número 0744, 50,0002%. Umuarama Volkswagen de Aragoína, no Tocantins. Cota 0320, 49,7000%. Enzo, Jeep de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Cota 0675, 49,0700%. Alma Milazzo, Jeep de Barretos, São Paulo. Cota 0070, 49% da Ramasa, Goiânia, Goiás. Cota 0111, 0111, 48,7783%. Umuarama Toyota, Imperatriz, no Maranhão. Cota 0292, 48,7000%. Umuarama Fiat de Parauapebas, Pará. Cota 0685, 486900%. Alma Milazzo Jeep e Barretos, São Paulo. Cota 0050, 48,5600%. Alma Milazzo Fiat de Botucatu, São Paulo. Cota 0326, 48,3903%. Maggi Fiat de Itu, São Paulo. Cota 0569, 48,1111%. JHC de Cachoeira do Sul, Rio Grande do Sul. Cota número 0749, 48,1111%. JHC Cachoeira do Sul, Rio Grande do Sul. Cota número 0731, 48,0356%. Alma Milazzo Fiat de Jaú. Cota número 0786, 48%. Umuarama Seminovos de Araguaína, no Tocantins. Finalizando a cota, concluindo as 39 contemplações pelo lance livre. Mais uma contemplação pelo sorteio. Cota 0091, 47,0158%. Enzo Jeep de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. 40 contemplações realizadas, 40 créditos disponibilizados aos consorciados contemplados neste evento a custo baixo, totalizando R$ 5.093.989. Repito, a custo baixo. Os consorciados contemplados neste evento poderão se dirigirem às suas, onde fizeram o negócio, às suas concessionárias de origem, todas as empresas que compõem este grupo, se habilitando à utilização dos créditos concedidos neste evento, nesta Assembleia, terceira mega Assembleia do Grupo 631, transformando esses valores, esses créditos, nos carros dos seus sonhos. Vai para a garagem um novo carro e o patrimônio da família acaba de ter crescido mais um pouco. Combinados? Muito bem. Nós estamos concluindo os trabalhos da 18ª Assembleia do Grupo 631, 40 contemplações realizadas. Em alguns momentos, o resultado dessa Assembleia estará disponível em nosso site, www.consorciomage.com.br, e também nas redes sociais, nas nossas páginas no Facebook e Instagram, e também estamos também no YouTube. Obrigado mais uma vez àqueles que nos acompanharam pela internet. Novamente, parabéns aos consorciados, aos 40 consorciados contemplados nesse nosso encontro, nessa Assembleia tão especial, terceiro evento especial do Grupo 631. A 19ª Assembleia deste Grupo 631, retomando para um número menor de contemplações, acontecerá no dia 24 de maio. Então, dia 24, daqui um mês aproximadamente, um pouco mais, nós estaremos juntos para mais um encontro, para novamente interagirmos aqui e com alegria anunciarmos novas contemplações. Em outubro deste ano ainda, nós estamos no mês de abril, em outubro, daqui a seis meses, mais uma mega assembleia. Nós vamos encerrar um ciclo de eventos especiais com até
40 contemplações lá no mês de outubro. Enquanto isso, nesse meio tempo, aí, entre esses meses, abril e outubro, nós estaremos novamente aqui para anunciar novas contemplações, um número menor de contemplações, mas estaremos aqui, sim, para os nossos encontros mensais. Reiteramos o nosso convite, adquira uma ou mais cotas do consórcio Umarama, TRB Consórcio, da Ramasa, Demarco, Alma, Milazzo, Navesa, Raveira, Repecon e Automega. Grandes grupos empresariais que estão aí cobrindo boa parte do território brasileiro. E venha para o nosso mundo, porque todos nós juntos somos melhores. Fiquemos todos com Deus, que Ele nos proteja, tenham todos uma ótima tarde, uma ótima noite. Quero relembrar, que além do Grupo 631, que ainda disponibiliza algumas cotas para negócio, o Grupo 633 é o novo grupo de veículos leves do consórcio MAG. Muito obrigado, tenham todos mais uma vez uma boa tarde, uma excelente noite e até o nosso próximo encontro.